guarde o seu momento de fé também. Toma pouca distância o espeto, autorizada a cobrança. A batida de perna esquerda e o gol. Mais uma bela cobrança, deslocando o goleiro. E aí tem beijinho para a torcida. Vai lá cumprimentar o Jorge Adriano. Vamos para a quinta cobrança, a última dessa série. E agora os pênaltis, que é mais pressão para os batedores, né? Os dois pênaltis ali finais, então sempre se deixa assim o jogador mais com mais experiência, né? Com mais capacidade, porque é justamente o pênalti mais difícil. Vai para a cobrança lá o Espeto. Lançamento, a bola na cabeça do Bahia! Gol! Na bola levantada na medida, na cabeça. Jorge Neto. Fusquinha. Na esquerda com o Espeto. Olha para a área, cruzamento! Gol! Na frente mais uma vez. Uma jogada trabalhada, cruzamento da esquerda, o Andy. De marcação por baixo, manda pro fundo do gol para fazer o segundo, colocar o CT na frente mais uma vez. E aí, por todos os ângulos, para você, um show de imagem de dura. Aqui pro Léo. O Léo buscava, o Andy não conseguiu. O Espeto vai mandar o chute de fora da área. A bola bateu nas mãos do goleiro Humberto e saiu para escanteio. Quase gritei gol, rapaz. Aí o Atlético dentro da área. Diego fez a fim do chute cruzado pra fazer o corte, o Espeto, e mandar pela linha de fundo. Deixava no segundo pau o Guilherme Ramos. O Atlético, quando vem pro ataque, vem com perigo. Aí você vê o lance do Diego. Fez a fita na marcação, bateu cruzado. Olha como fechava no segundo pau o Guilherme Ramos. Antes dele, o Espeto fez o corte. Espeto. E aí, Espeto, vai fazer o quê? Vai mandar lá dentro da área, passa por todo mundo de cabeça. Queria pênalti, ele marcou! E a sua vitória. Começou perdendo por 2-0 e empatou o jogo. Recebe a bola lá o Dieger. O Espeto já tá ali posicionado. Ele vai espetar essa bola lá dentro da área do Aster. Camisa número 6, lateral esquerdo do CTE Colatina. O árbitro autorizou. Lançamento de bola lá dentro da área. A bola passa por todo mundo, Samuel. Sozinho, Lucas. Tem dois na marcação. Consegue o passe atrás. Espeto. Agora com liberdade. Caprichou no cruzamento. Lá no segundo pau. O toque pro meio. Chega o Boa pra finalizar na pequena área. Bola dividida. Samuel pra bola. Tem Samuel. Batida do escanteio no meio da área. Afasta a defesa como dá ali o Espeto. E agora vai tentando armar o contra-ataque ali o Andy. Domina a bola. Olha só, a bola vai ficando com Bahia. Bahia não, era o Espeto, né? E o jogo tá parado e é falta em cima do Espeto. Tudo bem com ele, vai seguir aí. Esse finalzinho do primeiro tempo. Aí cruzamento pra dentro da área. Ah, sobra. Agora linha, né? Trabalha com França. De calcanhar. O Espeto vai ficar com ela. Volta lá no goleiro Aranha. Dieguinho está em campo, Maicon. Galera tá aí louca querendo ver o Dieguinho tocar na bola. Fusquinha. Recebe lá o Andy. Jogo tá parado e é falta. E a bola vai ficando com o Aster. Fica com o Espeto. Novamente, linda bola do Espeto pro Léo. Lançamento lá dentro da área. Tira. Vem buscar o jogo. Mas o passe com o Espeto lá pela esquerda. Esse é o Lucas. Aí o Fusquinha recebe mais uma vez. Trabalha a bola pelo lado esquerdo da equipe do CTE. Aí o lançamento pro Andy. Sai na marcação. O Emanuel fez o corte. A sobra é do Atlético. Aí a batida de longe do Igor no travessão. A bola ainda dentro da pequena área. Chegou para mandar pela linha de fundo. O Diogo marca a falta de ataque do Leandro. Chega com perigo o Galo da Vila.
Aí você vê mais uma vez a finalização do Igor. Mandou de fora da área com categoria o zagueirão do Galo. No chutão, tirou errado. Chega Jardim, chega Espeto, manda no chutão lá pra frente. Vai tentar buscar aí o contra-ataque, Lucas. Espeto vai pra cobrança da falta. O árbitro já autorizou. Espeto faz o lançamento, passa por todo mundo. Adianta a marcação, diminui os espaços. Aí o Bidico vai dar o bote. O Espeto traz por dentro, tenta o lançamento. Abre com o Dodô, passa na frente pro Bidico. A defesa do CTE afasta, sobra é para a equipe lá de Colatina, Princesinha do Norte. 100 anos celebrados aí nesse ano de 2021. Aí o Espeto encara a marcação do Bidic. Coloca na frente, vem na cobertura o Jairo. Aí faz o domínio, protege. Insiste o Espeto. Toma a bola para a equipe do CTE, cruzamento para dentro da área. E agora vem o CTE pelo lado esquerdo. Vinha porque melhor do que ele foi o Israel. Espeto. Levanta a cabeça, manda essa bola buscando o Andy. Pra cima do Nova Venécia. Aí o Caio cochilou, o Espeto recupera a bola pro CTE. Mandar sua mensagem, colocar ali a carinha do Leão, se torce pro Nova Venécia. E o coraçãozinho azul se torce pro CTE. Mas quem vem pro ataque é o Gabriel Beck. Tentou entre as pernas do Espeto. O Espeto conseguiu fazer o corte, a bola saiu, arremesso lateral.